Tudo bom? Tudo pra cima aí? Como você tem passado esses dias? Hoje esse vídeo vai ser falando sobre lábios. Agora no inverno, dias frios, geralmente os lábios tendem a o quê? Ficar ressecados, soltar as pelezinhas. Então eu quero conversar com vocês aqui sobre lábios e dar três dicas de produtos que você possa usar agora no inverno para deixar os seus lábios mais bonitos. Eu deixo o convite para vocês clicarem no box de informações e ver outras dicas das minhas amigas, que elas também fizeram um vídeo com dicas para o inverno. Então, vamos primeiro explicar o porquê que os lábios racham mais, ficam mais danificados agora em dias frios. Motivos: é o nariz entupido por causa de resfriado ou gripe, faz com que a gente respire mais pela boca. Então, esse ar entrando, esse ar gelado entrando na boca também ajuda para que os lábios fiquem rachados, ressecados. É, ar-condicionado também ajuda, é um fator que contribui para. Geralmente, quando nós sentimos os lábios secos, o que é automático? Passar a língua, né? Nos lábios. O que isso acontece? A língua tem o pH ácido e traz junto também aqui na saliva as enzimas digestivas do estômago. Então, isso vai contribuir para deixar os seus lábios mais rachados. Uma outra coisa. É bom usar protetor labial que tenha proteção UVA e UVB, porque por mais que o dia esteja nublado, mas ainda assim os raiozinhos estão vindo aqui e vão contribuir também para rachar os lábios. Um outro fator importante, em dias frios, muitas vezes esquecemos de hidratar o nosso corpo e precisamos fazer isso, precisamos hidratar com a água. E comer alimentos, frutas, né, que tenham bastante água, como melancia, melão, isso vai ajudar também a dar uma hidratada nos lábios. Porque os nossos lábios não têm glândulas sebáceas, então eles ficam aqui, tadinhos, e não produz sebo essa região. Ao contrário da pele, do rosto, braço, perna, que tem glândulas sebáceas. Então elas constantemente estão liberando e fazendo uma camada de proteção. Nossos lábios não têm isso. Por isso é importante a gente dar uma atenção especial para eles. Uma outra coisa, eu, por exemplo, tenho que me segurar. Quando eu sinto alguma pelezinha solta nos lábios, eu quero puxar. E, gente, nessa de puxar, quantas vezes já sangrou os meus lábios? Você puxa, mas ela não acaba ali. Ela continua na onde está boa a pele e machuca. Então, assim, evite, sabe? Tá com a pelezinha solta no lábio, parte para outra coisa, esfoliação, mas não puxe a pelezinha, porque olha, não dá certo e ainda pode causar infecção nos lábios. Uma outra coisa também, nos frios os lábios estão mais sensíveis. Então, quando você for remover a maquiagem dos lábios, use algum produto que você não tenha que ficar pressionando, sabe? Por exemplo, se você usou um batom desses que a durabilidade é maior, então ele não sai com uma facilidade. Tente usar então um demaquilante bifásico, porque ele contém óleo. Então você vai conseguir remover o batom dos seus lábios sem ficar pressionando tanto. E o óleo do demaquilante bifásico já vai ajudar a dar uma hidratada nos lábios. Então, tente sempre usar um demaquilante que não precise pressionar muito os seus lábios, para não causar mais irritação no que já está sensível. Vitamina E, lanolina, pantenol e ceras vegetais. Esses quatro aqui é bom você se atentar para ver se tem na formulação do seu batom, para ajudar a deixar os seus lábios protegidos do frio. Agora, caso os seus lábios estejam bem rachados, com bastante fissuras, isso dói. Então, eu vou dar uma diquinha aqui para conseguir dar uma aliviada nessa dor. Faça o chá de camomila, deixe esfriar e faça compressas nos lábios com chá de camomila frio. Pra diminuir a dor e a inflamação. Primeira dica que eu vou dar para vocês é uma colher de mel e meia colher de sal. Faça movimentos circulares, mas é de forma suave, gente. Sempre lembrando que para fazer esfoliação nos lábios é de forma suave, porque eles são. É uma pele muito sensível. E depois enxágue. A segunda dica
Existe aquele kit lábios de seda da Mary Kay. Eu tenho resenha dele no blog, vou deixar linkado aqui no box de informações para vocês. Ele é bom, é um kit, né? Uma bisnaga é o produto para você esfoliar. E ele também é de forma suave que você faz. Ele tem bem pouquinhas granulos assim. Então você vai fazer os movimentos e ele já vem o balme. Então você fez a esfoliação, enxagou, você passa o balme que é do kit. Então são dois produtos. E a terceira dica tem já um vídeo aqui no canal que eu mostrei para vocês. O resultado dele em mim é maravilhoso. É o uso de Bepantol e açúcar. Pega o seu Bepantol, né? Quase todo mundo tem o Bepantol em casa. Passa nos lábios, vem com o açúcar de forma muito suave, gente, porque o açúcar tem os granulos maiores, né? Então, de forma bem suave, você faz os movimentos aqui nos lábios e enxágua. Menina, fica uma maravilha. Agora, uma diquinha extra, quarta dica. As pelezinhas do dia a dia. Às vezes os seus lábios não estão rachados nem nada, mas você tem células mortas aqui, tudo. Quando você escovar os seus dentes, finalizou a sua escovação, passa bem de leve a escova de dente nos seus lábios. Isso é, por exemplo, toda noite. Você escovou os dentes à noite, vai lá e passa a escova em cima dos seus lábios. Isso vai ajudar a tirar as células mortas do dia. Aí você enxágua a sua escova normal, né? Espero que vocês tenham gostado dessas dicas que te ajude a ter os lábios bonitos agora no frio. Também te convido a me seguir nas redes sociais e lá no blog www.guriasgata.com, que tem mais coisas bacanas por lá. Gostou das dicas? Clica no gostei, se inscreve aqui no canal, fica muito feliz. Beijo, beijo, tchau!